could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. So vai botar um pouquinho mais de Super Bonder. Eu tô vendo aqui o alicate vai ficar colado. Pois é, né? Que negócio que é esse, Lucas? Que zona que é essa daí? Explica aí. É técnica de voo, é? É pra colar o braço. É acupuntura. Você vai voar assim, ó, com os dois alicates aqui, que aí cria um peso e ele funciona melhor. Ah, é o pêndulo, né? É o pêndulo. Ah... Lucas, uma volta. Próxima volta. Lucas bateu, todo caiu, ficou no galho. Próxima volta. Dreadman tá na frente. Porra, Lucas. Dreadman caiu. Opa. Lucas tá na pista pra negócio, hein? Lucas voltou, que emocionante, galera. Ficou no galho e voltou. Tá demais. Capital Racer. Lucas tá muito rápido, galera. Drive, segunda volta. Drive, também, segunda. Drive, tá. Vai buscar o Drive, velho. Vai, já passou. Passou? Passou agora. Drive, tá na frente. Lucas, duas voltas, galera. Lucas, duas voltas, abrindo a terceira volta. Pega 200 megawatts aí, Luque. É, você nunca viu desse aí, não? Yeah.
Caralho!